Olá, florzinhas! Tudo bem? Eu comecei hoje com esse bomba aí só pra descontrair, porque o tema do nosso vídeo hoje é hidratação de bomba, café bomba, tudo bomba, porque nosso cabelo vai bomba! Trocadilho bobo, né? Ei, meninas, como vocês estão? Tudo bem? É, o vídeo de hoje, como vocês viram aí, é uma hidratação de café bomba. Por que bomba? Porque ela é bombástica de proteínas. Porque, vamos aos ingredientes, vai óleo de coco, pode ser Bepantol, eu usei o Bepantris, que é a mesma coisa, e vai o café e uma máscara de sua preferência, que deu este resultado, como vocês podem ver, deu este resultado no meu cabelo, ficou muito macio, tá muito gostoso o cabelo e ajuda muito no crescimento. Ele é rico em benefícios. O café, por ele ser estimulante, então ele vai ajudar no crescimento, ele vai estimular o seu cabelo no crescimento. Sabe aqueles grãozinhos que ficam quando você passar assim, ele já vai estar meio que esfoliando o couro cabeludo, ele vai estar estimulando o couro cabeludo. Então com isso ele vai desobstruir os poros e com isso vai ajudar a crescer e vai puxar todos os nutrientes do óleo de coco, o nutriente do Bepantol, o nutriente do café e o da máscara também. Então com isso ele vai hidratar super o seu cabelo. Lá no blog eu vou deixar explicadinho os benefícios do café pro cabelo, pra não ficar muito grande esse vídeo. Então eu deixo tudo lá no blog, eu prefiro, eu gosto muito e tira muito os frizz, como eu fiz outro vídeo também e eu passei um pouco de Babyliss e secador, então deu um pouquinho de frizz, mas ele hidrata muito o cabelo e tira o frizz sim do cabelo. Então, vocês ficam aí com a receitinha, já dá o seu like se você gostou do vídeo até aqui, compartilhe com as suas amigas e se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. A receitinha tá aí explicando tudo pra você. É, vocês podem ver que eu usei uma máscara qualquer, que eu já fiz um outro vídeo falando dicas de máscaras que não tem tantas funções assim. Eu usei uma máscara que não é tão potente porque a nossa hidratação já é bomba. Então eu espero que vocês gostem. Um grande beijo e fica a receitinha aí. Tchau!